galerinha do YouTube, tudo bem? Eu vou começar aqui com o jogo aqui. Vamos com o Moto Brasil hoje. Então vamos ver. Tem que esperar carregar aqui. Demora um pouco, galera. Falando nisso, põe o like. Eu baixei o aplicativo hoje. Põe o like aí. Vamos ver se esse jogo é bom mesmo. Baixei hoje o jogo. Esperei para abrir com vocês. Espera aí. Muito alto. Aí. Eu baixei o jogo, vamos ver como começa. Demora um pouco carregar. Vai, caralho. Cabezinho, a outra. Aí do meu amigo aqui, querendo jogar, me ajudando aqui a jogar. Ele vai ter. Aqui, fica. Fica porra. Essas daí mesmo, galerinha. Se não gostou do vídeo aí, falou, galerinha.